Meu nome é Tony Terranova. Meu pai é francês, minha mãe brasileira. Eu fui estudar na capital. Quando voltei, meu pai subiu no mesmo vagão e foi embora para a França. Ele me deixou uma moto e um amigo. Oi, Paco, tudo bem? Teu pai é homem do mundo, francês, tudo. Voltar quando quiser voltar. Toca os teus caminhos, guri. Cara feio não bota ninguém pra frente. Você pensa em casar, ter filho? Filho não, porque eu gosto de dormir. Chegou carta do seu pai? Onde é que ele tá, meu? Por que que ele foi embora? Meu querido pai, nenhuma ausência é tão cara quanto a tua. Nas costas da memória, sigo revirando as suas lembranças. Oi, não farei nada pra sua mãe, tá? É isso que eu farei, meu pai. É hora de encontrar o mundo. Será que ele tá preocupado que nem você? Se ele tivesse preocupado, ele não mandava pelo menos uma carta. Antes, eu só vi o início e o fim dos filmes. O início, para conhecer a história. E o fim, eu não posso contar.